Pessoal, estou aqui com o Gregor Milbers da Lando, finalizando o nosso primeiro workshop de 2019. Esse showroom meu aqui, que vocês já conhecem e estão vindo aqui ver produtos, ver lançamentos, agora vai ter, durante o ano, uma série de workshops falando sobre tecnologia, produtos e várias outras coisas. Eu espero contar com fabricantes como o Gregor aqui, que deu a força dele aqui para o pessoal, esclareceu sobre a sua nova linha de produtos e vem pesado agora, a Lando vem pesado em 2019, não é isso, Gregor? É isso aí, eu espero poder esclarecido muita coisa. Foi bom rever velhos amigos, foi bom fazer novos conhecidos, novos inícios de amizade. Não sei se o pessoal gostou, eu sei que eu me diverti muito, mas tive a impressão que foi bastante proveitoso para todo mundo aqui. Foi maravilhoso, todo mundo elogiou. É isso aí, pessoal, se você gostou desse vídeo, deixe seu comentário aqui embaixo ou me mande sugestões, o que você gostaria que eu apresentasse aqui no Rio, qual a empresa que você ou a linha de produtos que você gostaria de participar e conhecer junto do fabricante ou do distribuidor. Me mande uma mensagem. Até o próximo vídeo. Um abraço.